A gente só vai desativar a torre temporariamente. Você precisa remover as lentes uma por uma. Solte com cuidado as dobradiças que eu... Aviso. Contaminação de energia detectada. A gente não precisa destruir a produção de energia Argent.
Invasão demoníaca detectada. Para com isso. A energia do inferno é inútil sem os filtros. Aviso. Contaminação de energia detectada. Invasão demoníaca detectada. Você está destruindo é mais valioso do que você é capaz de imaginar. É uma fonte de energia perfeita e ilimitada. Ciência vendendo-a para a humanidade. Equilibramos a energia infernal com a nossa ciência, deixando-a usável e segura. Resolvemos uma crise energética para a qual o mundo não tinha resposta. Funciona! Você não pode fazer isso!
Você quer é parar a produção de energia? Então é só destruir este último filtro que a energia Argent deixa de existir neste sistema solar. Voltaremos à estaca zero. Você não faz ideia do que acabou de fazer. A Olivia continua viva. Detectei os sinais de vida dela na Torre Argent. Ela removeu um dos acumuladores da base da torre. Ele tem uma assinatura de energia própria que podemos rastrear. Bom, é isso então. Não há nada mais a ser feito.